Não satisfeito com a humilhação do primeiro vídeo. Eu quebrei meu cristal. Quebrei o 39, certo? Pra ter mais cristal ali em cima. E naquela hora eu fiz errado. Porque eu, na verdade, queria fazer o 38. E eu fui no 39, sei porquê. Deve ter sido cansaço. Mas vamos lá. Mas funciona no 39 também. Que os caras aqui já relataram que funciona. Então vamos lá certo mesmo esquema lá vou desbloquear os cadeadinhos aqui mudar para mestre veja que o que o custo de cristal é menor certo o custo de cristal é menor então vamos lá um dois três quatro cinco seis sete 8 9 10 11, 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 2, em 3, em 24, aqui eu volto para comum, eu vou bloquear o dano ofensivo, dano de todas as tropas, falta só o dano ofensivo propriamente dito, dano defensivo. Se você dá tempo de ler o nome dano ofensivo, o jogo muda. Vamos, meu filho. Pronto. Dando ofensiva. Aqui eu volto pro mestre e agora três ouro. Pronto, tá aí, galera. Valeu. Depois daquela merda, eu acho que foi o que aconteceu naquele vídeo. Veja que eu saí da tela sem querer, eu cliquei e saí da tela sem querer. Também outra coisa que pode ser afetada. Eu estava no mar, aqui eu estou no reino, certo? Outra coisa também que pode ter afetado foi a questão do. Como é o nome? É, vocês viram que eu dei uma girada quando eu desbloqueei os cadeados, certo? E dessa vez eu não dei. Então essas foram a diferença daquele vídeo para esse. E o cristal ficou desse jeito aí agora, certo? É, eu tô terminando de carregar ele aqui. Agora juntar a cristal para liberar o 39 de novo. Enquanto isso eu vou usando o meu, o meu velho 28 aqui para defesa. Que é só eu mudar aqui pro caos. Que ele fica nos 26%. Como eu não ando defendendo, é isso aí, pessoal. Valeu!